Olá pessoal, estamos de volta e finalmente vamos fazer aqui o nosso sorteio dos 1000 inscritos no canal Tolkien Talk. Sem maiores delongas, vamos aí para o sorteio. Então pessoal, vamos aqui fazer finalmente nosso sorteio dos 1000 inscritos. Vou só mostrar para vocês rapidinho que nós vamos usar esse arquivo aqui. É um arquivo TXT, né, do bloco de notas. Aqui eu já listei todo mundo que participou conforme as nossas regras lá do sorteio, né? Eu coloquei um número aqui atrás de cada nome, que é para o sistema não confundir, né? Que eu não sei direito como funciona esse sorteio, já que ele é de um site. Então, para não ter problema, por exemplo, cada pessoa aqui que concorreu mais de uma vez, ela está com um númerozinho atrás, que é para o sistema não pensar que é um nome repetido, né? Para a pessoa poder ter mais chances de ganhar. Então, beleza. A gente vai vir aqui no site do sorteio fácil. Sorteio com lista em arquivo, TXT. Quantidade de pessoas são 2 sorteados. Selecionar o arquivo. E 3, 2, 1, valendo. E esses então são os ganhadores do nosso sorteio. Parabéns a Lia Kelly e Letícia Rabelo. Olha só, as mulheres estão com tudo. Foi 100% de aproveitamento feminino. As vencedoras então são a Lia Kelly e Letícia Rabelo. Parabéns então aí às ganhadoras. A Lia Kelly vai levar o Ferreiro de Bosque Grande. E a Letícia Rabelo vai ganhar o Hobbit. Muito obrigado a todos vocês que participaram do nosso sorteio. Continue ajudando o nosso canal a crescer, porque a cada meta que nós batemos aqui, vai ser mais sorteio. Então, quanto mais nós crescemos, mais sorteios e mais vocês vão ganhar aqui e crescer junto conosco. Então, continue conosco aqui no nosso canal, curtindo, compartilhando, comentando. Se inscreva quem não se inscreveu ainda. Até o próximo vídeo e um abraço!